Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, um vídeo especial, meu. Na verdade, né, mais um comunicado para oficializar algo que para mim vai ser espetacular. O canal Gamer Liu Games oficialmente agora faz parte da Union of the Creed. Embora o canal não seja, né, exclusivo de conteúdos Assassin's Creed, quem acompanha sabe, né, que tem sido o maior foco aqui desde o início. Isso foi visto pela galera responsável da Union no país e fomos convidados a acrescentar a nossa pouca experiência no projeto. Para quem não sabe, a Union of the Creed foi a união, né, de várias comunidades focadas em Assassin's Creed ao redor do mundo. Nela estão Egito, Iberoamérica, Grécia, Reino Unido e sim, o Brasil. O foco dessa união é dar voz a vocês que têm algo a dizer sobre a franquia, mas não é ouvido. Ensinar mais sobre o conteúdo, levantar discussões sobre os problemas das comunidades, unir essa comunidade, né, global, levantar enquetes sobre os assuntos específicos do jogo e levar isso até a Ubisoft. Nós sabemos, né, que a Ubisoft ouve as suas comunidades e seremos agora uma dessas vertentes que vai entregar até eles, né? Vai levar até eles a satisfação, opinião ou mesmo reclamação de vocês sobre um assunto ou um game da franquia específica, enfim, o que vocês disser. Os responsáveis pela Union no Brasil é a equipe Assassin's Creed Brasil ACBR, que pode ser encontrada por vocês no Twitter e no Facebook como página e grupo também. Na descrição do vídeo, na seção parceiros, você vai encontrar o link dessa galera. Faça parte ainda hoje e opine sobre o que você quiser. É seu espaço. A ACBR é responsável por muito do que se conhece em lore aqui no país. E essa união junto ao canal Gamer Liu Games é uma forma de espalhar essa boa mensagem de lore, de história do jogo, como ainda não é feita aqui. Lá fora, muito se fala e se discute sobre a lore do game, mas aqui não. Infelizmente, muitos jogadores brasileiros, né, digamos aí que 80%, conhecem a franquia apenas pelos jogos, né? E a diversão que esses jogos proporcionam, mas entender o que de fato tá rolando ali, são poucos que buscam esse conhecimento. Até porque aqui, né, no Brasil não são divulgadas muitas informações sobre os livros, as HQs, né, lugares onde a franquia explica muita coisa que nos games não. Bom, o nosso trabalho junto da CBR e da Union of the Creed é poder trazer aqui em formato visual mais da história por trás do jogo, para que você, fã da franquia, conheça o outro lado da moeda e sim, se apaixone por ele também. Na moral, a história de Assassin's Creed vai muito além de assassinos versus templários e vamos explorar isso pra você. Bom, o que eu queria dizer, né, era mais isso, né, a oficialização dessa união do canal com a ACBR e, consequentemente, da Union of the Creed. Dizer que a equipe da ACBR está sempre à disposição para ouvir vocês, assim como o Liu aqui do canal, né, na linguagem de vocês, e explicar qualquer ponto que vocês tenham dúvida, seja em game ou mesmo sobre a lore, tá? Por isso eu reforço aqui, veja os links, né, da galera na descrição, faça parte e interaja. Eu tô muito contente com essa oportunidade, quero agradecer mais uma vez a equipe da Assassin's Creed Brasil, a CBR, que enxergou no canal essa oportunidade de poder espalhar para o maior número de pessoas em formato visual o conhecimento gigantesco que eles têm sobre o game. Vamos todos aprender muito, eu tenho certeza. Estamos aqui todos por vocês. Valeu, pessoal? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu! Agora você pode ser membro do canal, ajudar de perto o avanço dos projetos, né? E contribuir para que consigamos aí sempre trazer um conteúdo robusto, de qualidade, do jeitinho que vocês merecem. Lá na página do canal, né, você consegue encontrar um novo botão Seja Membro. Nos vídeos ele também vai estar lá e você clicando
basta repetir o clique no botão de mesmo nome. Com apenas uma contribuição pequena por mês, você vai ajudar o canal na linha de frente, terá acesso antecipado ao conteúdo, né, que postamos aqui, destaque e selos exclusivos durante as transmissões das lives e sem contar, né, os diversos brindes e sorteios separados apenas para os membros ativos no canal. Vamos lá, seja membro você também!